Releitura do poema de Santa Teresa de Ávila. Nada te perturbe. Eleva teu olhar, mira o céu. Não deixa a ansiedade te prender, nem o medo te parar. Segue firme com Jesus, com todo o teu coração. E não importa o que aconteça, nada te abale. O brilho do mundo, ilusão passageira. Nada aqui é para sempre, tudo muda, tudo passa. Foca no que é eterno, no que nunca se perde. Deus é fiel, suas promessas não falham. Ama-o de verdade, porque ele é puro amor. Deus nunca muda. Então, venha o que vier. Quem tem Deus, mesmo nos momentos difíceis, tem tudo. Só Deus basta. Releitura do poema de Santa Teresa de Ávila. Nada te perturbe.